Aqui é o mangue de Várzea do Una, né? Ah, já estou até aprendendo. Vê que foto bonita aí, que paisagem massa. Ele, aí o meu amigo tá no mangue. A gente joga pra entrar na pista. Aí eu joguei muito. Decidi cair em pé, né? Aí quando eu apoiei assim, aí quebrou o pé, torceu. Acho que eu tenho um estralo. Aí ele ficou apoiado com o pé. A única parte do corpo que machucou foi essa. É, ele ficou apoiado com isso aqui no chão. Ah, foi mal. Aí eu peito assim, aí eu caí no chão, né? Não, aí eu caí no chão. Quando eu levantei o pé, o dedo menino tá com isso. Aí eu vi a sola do pé. Ai! Aí eu desmaiei de medo. De susto, né? De medo. Né? Isso foi uma queda que ele caiu na jaqueira quando era mais pequeno. Estamos no caminho, numa cidadezinha chamada Várzea do Una. O vilarejo que vai dar no rio para pegar o barco. Eu filmo tudo.